se liga, pode ser grana, atende, atende, cuidado, cuidado, pode ser dívida. Maria Alice, atende, se liga. Oi, Dario, querido. O que, que é dessa vez? Você tá lembrando o quê? Notificação? Não. Peraí, deixa eu dar uma olhada. Aí tem tanta conta atrasada aqui que eu nem sei. Oficial de justiça entregou? É? Mas quando? Ah, entregou pra quem? Ah, mamãe assinou. Obrigada, senhora. Não, ô Dari, não. Não, olha, eu vou te confessar uma coisa, sabe? Eu acho que chegou, sim. Chegou. Eu vi isso por aqui, sim. Mas, menino, você sabe que eu nem li. Não. É. Como é que é? Leilão? Ai, que exagero. Mas leilão por quê? Só porque eu não pago IPTU há 10 anos? Ô, Dario, eu vou pagar por quê? Me explica, me explica. É. Ué. Eles deixaram construir uma favela aqui em cima da gente? Cheio de tiroteio pra tudo quanto é lado. Ah, tá aqui. Achei, ó. Pede um prazo maior. 50 anos, sei lá. Advogado é você, ué. Quem tem que saber é você. Tá bom, entendi, entendi. Amanhã. Um beijo. Amanhã. Ebó infalível para venda de casa. Material necessário. Objetos das interessadas. Ai, que é pra já! Querido, eu tô numa situação que só você e o seu super banco compreensivo podem ajudar. Como assim meu crédito acabou? Walter, eu sou amiga de infância do dono desse banco. É, do Valtinho. Eu posso postar no mural do Facebook dele que você tá me negando esse empréstimo, tá? Passar bem. É sua filha, Maria Eudóxia? É. Deve estar indo brincar com o barquinho no bar. Parece mais um despacho. Pois é. Iemanjá. Ai, deusa, rainha, colega. Olha, Mãe Nar recomendou seus serviços, viu? Tô numa situação financeira difícil. Braba mesmo. Tô devendo dinheiro pro banco. Pra minha mãe, pra minha filha, pra minha neta. Para todas as minhas amigas, para o governo. E agora vem essa notificação dizendo que a casa vai a leilão. Aí, Iemanjá, esse pessoal do governo não tem a menor sensibilidade. Despejar 4 mulheres sozinhas e desamparadas. Então, Iemanjá, o jeito é vender a casa, né? E para isso, só milagre. Só milagre, Iemanjá. Vai, Iemanjá, que vivirá as águas no céu, no mar. Faça tudo, todo o meu desejo se realizar. Maria Alice? Que é pra já! Que é pra já! É... Maria Alice? Maria Alice! Pitucha! Meu Deus! Não acredito, mas há quanto tempo, nossa! Ai! Bota tempo nisso, minha vida! Nossa, menina! O que você tá fazendo? Agora? Ai, eu tava tomando banho de mar pra curar uma tremenda ressaca de champanhe. Ah, continua a mesma locomotiva de sempre, hein? Minha filha, não tô dando conta. É muito show, vernissagem, estreia. O Rio de Janeiro tá uma loucura. É champanhe de segunda a segunda. Mas eu nunca mais te li no jornal. O jornal faliu. Fechou há 3 anos. Mas também agora quem lê jornal, né? O negócio é internet. É. Ó, tô com um blog inovador. Com dicas de comportamento. E também, ó, um buffet revolucionário aqui, ó.
Faço docinhos espertíssimos para festinhas mais espertas ainda. Coisa exclusiva, hein? Olha, dando certo. Nossa, super interessante, não é? Tem mercado? Não dou conta de tanta encomenda. Agora mesmo eu tô fazendo a despedida de solteiro, sabe de quem? Não, de quem? Da Ondina do Canto. Ah, não acredito. A Ondina, a língua afiada. Meu Deus! Vai casar de novo, a sortuda. E você? Não, eu me separei, depois de mais de 40 anos de casada. Comecei vida nova. Estou trabalhando. É? É. Em quê? Ah, minha filha, vão-se os maridos, mas ficam os contatos, não é? Olha aqui, eu abri uma corretora. Fada Madrinha. Olha só, eu vendo antigos castelos para novos ricos. Ai, não acredito, Iemanjá. Eu tô vendendo a casa. A sua mãe morreu? Não, não. A mãe tá ótima, do mesmo jeito. Bom dia, queridinha. Acredita que a Graça ainda não chegou? Graça! Já saiu! Preguiçosa. Caraca, eu não tenho mínimo de privacidade nessa casa. O que você tá fazendo, Dodô? Sabe o que é? É que hoje tem um joguinho de pôquer. Eu precisava de algum emprestado. Então pede, né? Maria Dulce, minha querida. Você poderia me emprestar um dinheirinho? Não. Você ainda tá me devendo. Tá cheio de helicópteros. Tomara que seja de turista. Se for polícia, aposto que a Graça aproveita a desculpa da guerra para não vir trabalhar. Até o momento, está tudo tranquilo. E o comando da PM espera realizar a operação sem confronto com os traficantes. Vamos falar agora com uma moradora para saber mais informações sobre a ocupação. Era só o que me faltava. A empregadinha virou celebridade. O medo disso aqui virar uma guerra mesmo. Igual as que a gente vê lá na TV. E os trabalhadores aqui estão todos precisando trabalhar. Obrigada. Dona Maria Eudóxia, eu tô chegando. E por que não saio mais cedo de casa? Me dá isso aqui. Desliga essa TV, Dodó. Não tá vendo que eu tô deprimida? Deprimida? Por quê? Que eu vou fazer 18 anos, não tenho namorado, não emagreço, não gosto de estudar. Se eu não passar no vestibular, meu pai vai cortar a minha pensão. Um bom motivo. Aí, Graça, estive na TV. Tu não tem nem TV, coisa ruim. Irmã Maria da Graça. Ai, perdão, pastor, daí eu não tinha lhe visto. Mas Deus olha pelos seus o tempo todo. Desculpa aí, coisa ruim. Juízo, minha filha, juízo. Pastor, o que você está fazendo aqui uma hora dessas? Bom dia. Agora, com a ocupação da favela, nós vamos ficar livres desses marginais. Meu negócio pode melhorar muito. Estou procurando uma casa grande, mais vistosa, para ampliar a nossa igreja. Aleluia! Aleluia! Pode tirar os dois. Ah, eu deixei o dinheiro na outra bolsa. Uhum. Tira os dois, por favor. Obrigada. Me fala da corretora que eu tô super interessada. Zé Maria Alice, eu entrei nesse negócio, é mais pra dar uma força pro meu filho. Você lembra do Júlio? O drogadito. Ah, mas isso faz tanto tempo, meu Deus. Pra que falar de coisas desagradáveis? Depois, quem nunca teve problema com drogas, né? Pois é. E o Júlio? Não, agora tá sério, maduro, responsável. Você não acredita. Não mesmo. Só pra te dizer uma coisa, ele agora mesmo está com um gringo procurando casa na Zona Sul. Não acredito. Posso oferecer a sua? Mas é claro. Você me dá exclusividade? Mas é claro. A sua casa é vizinha da favela. Uma comunidade maravilhosa, totalmente pacífica. Valeu, toca o pau. Qual é, Jorge? Tá ligando que às vezes eu tô chegando, né? Foi, os homens vão subir mesmo? Pô, fazendo arrastão, cara. Se tiver flagrante em casa, é melhor tu se livrar. Caralho, os amigos? Pô, vão revidar. Hoje tem guerra, cara. Já é, moro. Valeu, coisa ruim. Valeu. Caralho. Jorge, o patrão tá precisando de favor aí teu, tá ligado? Já é. Chegaram mais peças aqui e ninguém te sabendo esse, ó. Chegou uma nota aqui, ó. Vê se tu desinchava essa parada aí pra nós rapidinho, já é?
Tá em japonês, coreana, essa droga, sei lá o que, que é isso. Pode crer, amor. Aí, vou levar pras coroas, né? Agora tu mete pé que nós estamos em guerra. E assunto de nesse cidade, você já sabe, é, né? Toca valeu, ficha, valeu, meu irmão. Valeu, valeu. Comigo, irmã Maria da Graça, vou seguir o meu caminho. Nos vemos no culto, hein? Aleluia. Aí, Graça, sobe aí que te levo lá. Irmã, cuidado com as más companhias. O seu Jorge vai me levar pro trabalho. É pecado andar de moto. Não, mas cuidado com os atalhos. Vai na paz do Senhor! Aleluia! Aí, tô precisando de um favor da gostosona da tua patroa, hein? Ó, oh, vê lá como você fala da dona Maria Alice, hein? Ela é uma senhora. Uma senhora gostosona, aí. E tu gosta de coroa? Ô, Graça, levando a vida que eu levo, sabendo que não vou ficar coroa nunca, tem que aproveitar as coroas gostosonas enquanto eu tô vivo, né? Bota esse capacete aí, vambora. Não, meu filho, está tudo certo. Às 4 horas tem gente em casa. Tem, sim. Maria Alice, foi Deus que promoveu o nosso encontro. Ai, Deus, mãe, na Buda, irmã, já sei lá. Calma, Júlio, calma, eu vou perguntar. Maria Alice, Maria Alice! Tá valendo quanto a casa? Ótimo, meu filho. Aí, ó, diz que a tradução é urgente. Eu não pego nisso de jeito nenhum. É contra a minha religião. Tu pirou, Graça? Isso aqui é ordem do Giba, mano. O bicho tá pegando. Vai, pega logo esse negócio aí, vai. Tá bom, Jorge. Sai dessa vida. Vem pra minha igreja. E vou viver de quê? O racha não alimenta não, meu amor. Deixaram sozinha. Agora você deixa uma mulher da minha idade sozinha, José Vitor. Sem família, sem enfermeira, sem cozinheira, sem copeira, sem arrumadeira, sem motorista, sem jardineiro, sem... Alguém atende esse telefone? Não estou ouvindo tocar, não? Falando sozinha, dona Dó. Pra você, eu sou dona Maria Eudóxia de Magalhães Brito, Bandeira de Lima. Esquina com quê? No meu tempo, empregada não fazia gracinha. Usava uniforme, chegava na hora e atendia o telefone. Alô? Alô, Maria Eudóxia. Pra senhora. Você não vai esquecer do jogo. Alô? Ó, não vai esquecer do jogo, hein? Eu sei que é hoje, Clotilde. Ah, mas já beleza. Se você repetir isso mais uma vez, só deixa você entrar aqui com tomografia computadorizada. Mal-humorado. Graça, minha filha. Não esquece o encontro das tartarugas. Que tartarugas? Meu joguinho de pôquer hoje à tarde. Ih, a minha religião não permite. Eu não posso jogar. Você não vai jogar. Vai servir? Ah, não vai dar. Não vai dar não. Hoje não dá não, porque eu tenho que fazer os docinhos da dona Maria Alice. Dona Maria Alice não é sua patroa. Sua patroa sou eu. É, mas a dona Maria Alice é minha sócia do negócio dos docinhos. Que maluquice maior. Empregada sócia de patroa. Mas não foi a senhora mesmo que disse que a dona Maria Alice não é a minha patroa? Tudo bem. Depois que você fizer os docinhos, você organiza o nosso lanchinho, o lanchinho que vamos servir no jogo. Dona Meldox, depois eu tenho culto. Tem que deixar alguma coisa pronta. Uma coisinha simples, um patezinho. E o pão e a maionese? Pendura no seu capô. Diz que mês que vem eu pago com a pensão do embaixador. Mas não foi a senhora mesmo que disse que quando recebe a pensão já tá devendo no banco? Esse Ocapô precisa saber disso, precisa. Grita! Grita mais para os vizinhos ouvirem! Grita! Pendura na conta, sócio. Eu não quero entrar em nenhuma sociedade de docinho, dona Maria Alice. Aliás, eu não devia vender nada enquanto a senhora não acertar suas dívidas. Ai, desafios financeiros, seu Capô. Mas, ó, eu lhe paguei outro dia. Eu lembro que eu paguei com cheque do... Peraí, da... Ai, meu Deus. Aí é tanto cheque que eu nem lembro. Isso faz mais de 2 meses. E foi só 10% das suas dívidas. Ah, então, 10%. É só o senhor ter um pouquinho de paciência que eu pago o resto. Essa conversa tá ficando velha, dona Maria Alice. Seu Capô, vou contar um segredo. Tô fechando a venda da casa hoje.
Mãe Iná me garantiu. E, ó, ontem eu terminei a tradução de um livro judeu. Judeu paga bem tradução, dona Maria Alice? Tchau, sócio. Seu Carlos. Oi. Vou fazer uma fezinha aí. Pô, dona Maria Alice, jogo de bicho é coisa séria. Não dá pra pendurar, não. Vaza. Dormiu mal, seu Carlos. Tchau. Aí, dona Maria Alice. Ô, seu Jorge. Já carona? Ah, tá tão pertinho. Ah, que isso. Faço questão. É? Ó, tô sem grana pra pagar a corrida agora. Eu tô ligado. Sabe aí. Aí, só a senhora desenrolar o material que eu deixei com a Graça. Melhor não deixar mais nada com a Graça, não, hein? Desconfio que ela virou meio sujeira depois que passou a andar com aquele pastor. Pô, sabe que eu também fiquei boladão com essa parada? É? Negócio que os amigos aí estão na maior urgência da tradução. A do livro judeu? Fiquei um mês presa na faixa de Gaza. Terminei ontem. Amanhã vou me pagar. Por aí, hein? Alô? Hein? Ondina? Não, tô chegando. Tô. Antes das 6 eu tô aí. Com os docinhos. Ah, bolo tá um escândalo, você vai adorar. É. Beijo. Tá ótimo, tchau. Oi, a senhora sacou a movimentação dos macacos? Macacos? É, dos ônibus, da polícia. Vamos ter visita hoje, hein? Ah, nós também. É bom que a senhora tá preparada, porque a chapa tá quente. Ai, meu Deus. Ai, seu Jorge, já fiquei nervosa. Você não tem um aditivozinho aí, não? Já é, amor. Tem um aqui bonzão, do afigão listão. Coisa fina de primeira, hein? Nossa, grandão, hein? Ai, obrigada, hein? Mas não vai dar pra pagar hoje, não. Tô sem capital de giro. Não carece, não. Nós estamos mesmo na maior urgência da tradução da máquina nova. Eu deixei com a Graça. É urgente, moro. Com os amigos, tá tudo em guerra. Ai, mas hoje eu tô ocupadíssima. Eu tô sabendo, a Graça sempre pediu uma força aí nas paradas de entregar uns doces. Ah, é? Ah, tá. Então, até mais tarde. Pô, não é muito mais tarde, não, né? Que a situação tá sinistra, não é, Alice? Então, até já. Aí. Só não podia malocar uma parada aqui? De um chegado meu, só por uns tempos, hein? Perigo deixar isso tudo comigo, hein, seu Jorge? Pô, a senhora é sangue bom mesmo. Aí, eu vou vazar, Marilice, eu vou vazar, amor. Graça! Graça! Abre a porta que Manjá levou minha chave. Ô, Graça, dá meus remédios. Pegou o correio? Algum convite? Chegou, foi um monte de contas. Ah, pendura tudo. Dinheiro não é mais problema. Ué, ganhou na loteria? Não, mas eu vou vender a casa hoje. Aleluia! Se eu vender a casa, eu ganho uma comissão? Claro, ainda recebe seus salários atrasados. Mas você perdeu o bonde, sócia. Arrumei um comprador. Então, pra que tanto remédio? Calmante, excitante pra ansiedade, pra tirar fome, pra memória, pra angústia, pra autoestima, pra medo, depressão, azia. Aí que vai todo o seu dinheiro. Arrumar um homem saía muito mais barato. Falar nisso, contei com seu Jorge hoje. Pediu pra senhora traduzir isso pra hoje. Vai dar tempo, não. Tô ocupadíssima. Ai, meu Deus do céu, tudo eu nessa casa. Ai, droga. Ai. Ô, Graça. Graça, faz o bolo, faz os docinhos, que essa festa tem que ser inesquecível, tá? Bolo? É, bolo, Graça, pra botar os bonequinhos. Bom dia, mãe. Eu vi você fazendo uma cumba na praia. Você não vai acreditar, mas deu certo. Duvido. Nada do que você faz dá muito certo. Cadê Madu? Tá no quarto dela, deprimida. Alguém devia se preocupar com essa menina. Tá deprimidinha?
Sonhei que eu tava presa nessa casa. Que nem a Rapunzel. Ah, deixa o cabelo crescer. É sério, vó. Sonhei que eu não ia realizar o meu sonho. Vai sim, a gente vai vender a casa. Você vai pegar um avião e conhecer o mundo inteirinho. Vender a casa, vó? A placa de venda ao lucro vai fazer aniversário de 7 anos. A minha amiga corretora, que caiu do céu, vai trazer um comprador hoje. Vó, quantos já vieram? Quem vai querer morar numa casa vizinha de favela, cheia de goteira, infiltração, bala perdida? Um gringo milionário. Pra gringo milionário é tudo burro. Ah, vó, ó, nessa casa nada funciona. Desculpa falar assim, tá? Está na cara que você é mais um caô seu? Como diz a minha mãe, você é a maior empresária de Castelo dos Sonhos. Ai, Maduzinha, vovó é bem intencionada. Bem intencionada e bem tonta. Uma visita de compradores estava com a máscara verde. Máscara de beleza. Ué, eu ia assistir um show dos Rolling Stones. Eu estava entre os 4.500 VIPs. Ah, e se o Mick Jagger me reconhecesse? A gente era assim, ó, em Arembepe. Eu e ele. Na outra, eu estava fumando maconha. Não lembro disso. Tá bom, eu vou me comportar. Jura? Juro. E a Dodó, já sabe? E aí é que você entra, Madu. Você vai ter que me ajudar a convencer a sua bisavó. Francamente, fazer bolo uma hora dessas. Alô, pastor? Então, o senhor não tá procurando casa? Essa aqui que eu trabalho tá à venda. Ah, cara nada. Elas estão quebradas. É, dona Maria Alice é muito doida. Só não faz ideia. Vem, vem ver a casa. Vou dar uma maquiada na casa pro comprador não se assustar. Começando ali pela infiltração, né? Isso aqui tá braba. Dodó, o que você tá fazendo? Não querem me emprestar dinheiro, então vou vender esse aqui. Não precisa. A gente vai vender a casa e vai sobrar dinheiro pra todo mundo. Vender? Vender a casa? Vender a... Vender a... Mas você ouviu o que ela disse, José Vitor? Vender a casa onde eu vivo há mais de 50 anos, onde eu fui feliz. Dei festas para embaixadores do mundo inteiro. Vovó, é o único jeito. Você tá dura, vovó tá muito dura. Minha mãe é a pessoa mais dura que eu conheço. A única solução é vender a casa. A gente precisa do dinheiro hoje, vivo. Grita! Grita baixo para os vizinhos ouvirem. Grita! Ai, chega de drama, dona Maria Eudóxia. Você devia ter sido atriz. Eu sou mais que uma atriz. Sou embaixatriz. Foi, mamãe. Ai, chega, vó. Dodó, vender a casa vai te garantir uma velhice confortável. Muito bem. Vamos vender. Eu vou morar no Copacabana Palace. Ter dinheiro de sobra pra jogar o quanto eu quiser. Você vai dividir tudo com a gente. E por que que eu faria isso? Porque você vai falir de novo e vai sobrar pra mim. Eu nunca precisei de você, Maria Alice. Quem vem me falar em falir? Você é a única que não tem pensão nem contra-cheque. Mas posso te interditar. Vamos parar? Meu bisavô deixou a casa para nós quatro. Você viu, José Vitor? A prisão a que você me condenou. Se ele não tivesse deixado a casa para nós quatro, você já teria perdido a casa no jogo há muito tempo, mamãe. Grita mais alto, Maria Alice. Grita. Grita, grita! E minha mãe? Dona Encrenca já disse que não vende. Ela não vai ficar nem sabendo. Ué, quem mandou sumir no mundo? 2 meses sem dar notícia? Um celular fora de área. Eu falsifico a assinatura dela. Ai, vó, falsificação da cadeia, sabia? Nossa, seu pai me ajuda a escapar. Não é a especialidade dele? Meu pai é deputado, não é advogado. É, se ele consegue entrar em tudo que é CPI, mensalão, corrupção, sem ir pra cadeia, pode nos ensinar o caminho das pedras. Chegou uma criatura estranha. Duvido que tenha bala na agulha pra comprar essa casa. Ai, já... Mas a Bituxa disse que era só às quatro. Ai, não abre ainda não, Graça.
Chay! Mãe? Queridas! Que recepção maravilhosa! Você entrou por outra seita, filhinha? Não, mamãe. Apenas eu me visto como uma brasileira autêntica. Não fico usando jeans e tênis, essa coisa norte-americana ridícula que foi imposta ao vestuário ocidental. Sinceramente, mãe, esse capuz aqui é ridículo. Parece até coisa de muçulmano que aparece no Jornal Nacional. Maria Clara! Você veio lá do Acre de burca! Que burca, Dodó! É uma cusma dos índios achaninkas. Ah, pensei que índio andasse nu. Os achaninkas são parentes dos incas e tecem essas roupas fantásticas. Eu gosto de burca. É um costume interessante. Você acorda de manhã, nem precisa se preocupar com o que vai vestir. É, não precisa ficar se depilando. Posso falar? Engorda. Eu não entendo vocês. Eu chego de viagem e ninguém tá feliz em me ver? Ninguém quer saber como foi com os índios? Não. Mãe, vai pro banho, vai. Você tá fedendo. Filha, tô viajando há dias. De barco, por estradas de terra, em aviões de vários tamanhos. Ah, mãe, então vamos conversar lá fora, que tem vento? Ah, acho que eu prefiro dormir. Uns dois dias. Não! Não! Minha filha, como é que você chega assim, sem avisar? Ai, meu celular caiu no rio. No início, eu fiquei desesperada. Depois, desapeguei. Celular é mais uma prisão imposta pela sociedade de consumo. Ai. Lá na floresta, eu aprendi a fazer contato com o cosmos. A expandir a consciência. Sim. Vamos direto ao assunto? Então, eu percebi a importância da família. Eu passei a ver a gente de outro jeito, sabe? Eu tenho viajado muito. Oh, muito mais do que a gente imaginava. Que droga você tá tomando, filhinha? Você só pensa nisso, mãe? Eu só falei que eu tenho viajado demais enquanto vocês estão aqui, sozinhas e carentes. Eu não tô sozinha. Você tá sozinha, vó? Eu não. Mas eu concordo que sua mãe tem viajado muito. E ganha pouco. E não ajuda nada nas contas. Faz o que com Jesus e Madalena? Prende. Gente, o que está acontecendo aqui? Vem cá. Nós vamos vender a casa. Finalmente. Porque essa casa está anunciada há um tempão, né, baby? Eu pensei, se já tivessem desistido dessa ideia... Eles desistiram, os compradores. Porque o nosso destino é ficar aqui. A gente não vendeu porque tava com os corretores errados. Um bando de pé rapado que só conhecia pé rapado. Quem vai vender a casa pra nós agora é Bituxa Pereira Barreto. Moça finíssima da sociedade. Ah, então não tem nenhuma proposta ainda. Gringo milionário, coisa certa. Mãe Iná me garantiu. Mãe Iná? Vó, filha, sinceramente, isso é mais um castelo de sonhos da mamãe. Pra que vender agora? Com o tempo vai valorizar muito mais. Eu quero torrar essa grana já. Vocês acham que vale essa casa, hein? Há 10 anos eu recusei $1 milhão. É, mas a favela era menor, a casa era mais nova. Eu acho que a gente podia pedir 2 milhões. De jeito nenhum. Rio de Janeiro tá na moda. A polícia tá pacificando os morros, Olimpíadas, Copa do Mundo. Vamos vender por 5 milhões. Ninguém sabe o que vai acontecer com essas pacificações, hein? Ah, eu preciso desse cheque hoje. Ninguém precisa de cheque. Precisa de amor, compreensão, respeito. Nada disso paga dívida, baby Chandra. Eu preciso de dinheiro hoje pra pagar IPTU atrasado, senão a casa vai a leilão amanhã. E aí, ó, acabou tudo. Mas como é que você permitiu que chegasse a esse ponto, Maria Alice? Não sou eu que perde tudo no jogo, mãe. Grita, grita mais pros vizinhos ouvirem, grita! Ai, de quanto é dívida, vó? O Dari falou que é de uns 120 mil. Ah, não é não. Tem os meus atrasados, tem o pé pendurado no seu capô, tem a farmácia. Não, calma, gente. Tem que ter outra solução. O dinheiro não é tudo. Eu posso ganhar no jogo hoje. Ai, mãe. Baby, minha filha, toma um banho e aí vê se pensa assim no desapego. Medita. Mãe, me poupe do seu budismo de autoajuda, tá? Eu sou contra e pronto. Né? É leilão, é tradução, é notificação, é doce, é barata. Ai, droga. Não usar na presença de crianças. Não.
Vou nem traduzir isso, que as crianças vão morrer de rir. Proibir a venda de arma. Muito mais perigoso que baseado. Pastor, tá fácil. Eu acho que elas vendem assim por uns 120. Ondina. Ô, querida. Hã? Como é que é? Brigou com o noivo? Tá louca? Nessa idade, Ondina? Ó, oh, príncipe encantado só na próxima encarnação, hein? Uhum. Trouxe esse colarzinho de semente de jarina pra você. Cheirinho conhecido. São os vizinhos, mãe. Tô cansada de ser vizinha de favela. Pagode, é baile funk, é culto. E onde não tem favela? A favela é o futuro, é a anarquia. As construções individualizadas, puxadinho pra cá, puxadinho pra lá. Mãe, não quero favela no meu futuro. Quero aeroporto e passaporte colorido. Totalmente consumida pela escuridão da existência material. Ué, não se almoça nessa casa? Eu estou ficando velha, velha, não pode ter fome. Ainda? Não vai pôr a mesa? Dona Mildox, sou sozinha nessa casa. É docinho, é bolo, é faxina, é até patê de velha. Olha o respeito, menina. Empregada tem que servir em silêncio. Ai, eu não tenho que ficar escutando a senhora reclamar. Ai, eu vou embora. Pra onde? Me diga. A senhora vive falando que o dinheiro mudou de mão. Então, eu vou pra casa dessa gente que o dinheiro foi. Olha aqui, minha filha. Em casa de rico, empregada, não tem horário pra dormir, não, sabe? É uma festa atrás da outra. Empregada tem que ficar ali até o fim. Servindo um whisquinho, fazendo agradinho. Não pense que vai ter essa folga de ficar indo em culto, em baile funk. Manuel, o Leme é um bairro muito bom. Sabe por quê? Porque aqui é ponto final de ônibus. Eu tenho certeza, você vai adorar essa casa que eu vou te mostrar. Você sempre diz isso, Júlio, mas até agora nada, Ninte, zerou. Nenhuma serviu, hein? Mas nenhuma era dentro da favela, né? Eu vou te mostrar agora. Pode parar aqui, obrigado. Bate, calma aí, calma aí. Oi. Já passou, pô. A casa que vocês estão procurando é marra pra baixo. Ah, é? É, pô. Então tio, vamos descer, Marcelo. Tio, me dá um real aí. Um real? É. Tem não, um real não tem não. Tô indo dar essa raquete aqui mesmo. Solta, solta. Solta, cara! Pô! Pode dar a volta, vamos descer. Isso foi assalto? Não, não, é cultural. Bem-vindo. Bem-vindo ao Brasil. Vamos lá, Marcelo. A casa foi construída nos anos 20. Uma empresa de concreto armado. Ué, eu gosto dessa casa. Pô, minha mãe nem me falou, cara. Essa casa tem muita história. Que história? Maria Clara Leme. 1992, Verão da Lata. Vira Lata? Não, Verão da Lata. Depois eu te conto essa história. Eu acho que foi 88. Cara, não importa, mas que a casa essa é. Cara, eu estive numa festa aqui muito louca. Tô louca pra ver a cara dos gringos milionários. Já estou me sentindo na piscina do Copa. Vocês estão se deixando dominar pelo medo de não ter dinheiro? Exatamente. Esse é o lado mais primitivo do ser. É tão contemporâneo, tão ocidental. Ai, meu Deus. Esforço coletivo. Daqui a meia hora, todos os nossos problemas serão resolvidos. Ai, meu Deus do céu. Vó, desliga o celular 5 minutinhos. Com certeza. Oi, é o Júlio. Júlio Pereira, corretor da Fada Madrinha. Já vai abrir. Pastor, eu? Chegou um cara aqui, mó cara de cowboy. Eu acho que ele veio arrematar a casa.
Ridículo eles chegarem e a gente tá aqui perfilada. Ridículo não, é protocolo. Ô mãe, Dodô, vamos se comportar? Eu sei me comportar. Eu também. Bom, eu acho que vocês estão se iludindo, mas vocês querem ouvir uma proposta, vamos ouvir. Oi. Mãe, o corretor é o Júlio maluco. Ô, Júlio! Júlio, há quanto tempo? Nossa! Você tá com a cara ótima. Ah, obrigado. Baby, lembra do Júlio? Não. Eu estive aqui numa festa há muito tempo. Ah, tinha muita festa aqui. Bons tempos. Hello! Bonjour, monsieur. Je suis l'ambassadrice Maria Eudoxia Magalhães Brito, Bandeira de Lima. Enchanté, madame. Manon et Max. Je suis ravi de connaître votre maison. Desliga até com o WhatsApp. Tudo bem? Como assim, velho? Não é gringo? Ninguém mais tem classe no GG hoje. Boa, caramba. Ele tá sentindo a casa. Ah, você é estrangeiro. De onde? Minha mãe é da Indonésia. Meu pai é português de Angola, mas eu nasci na Bélgica. Viu? Totalmente globalizado. Eu adoro o chocolate do país de vocês. E a cerveja também. É, fofinha. Mas parece interessante a casa. Agora, por quê, hein? Por que vocês querem vender? É muito grande. É muito pequena. Muito velha. Decadente como eu. Mamãe, vamos servir uma coisinha para as visitas. Ah, você está querendo a casa para você? Não, não. Eu quero fazer um hotel. Ah, não, de jeito não. Empreendimento comercial de jeito nenhum. Maria da Graça, está cheio de visitas na sala. Pode servir bebidas. Que bebidas? Café, água. Adivinha o que eu achei na adega? Vinho. Se você sabia, por que já não deixou tudo separadinho aqui, com as taças? Ai, dona Dom! E as plantas da casa? Plantas só lá fora e muitas. Jogar, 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 até passar. Pena que não dá pra ver o mar, né, Júlio? Antigamente dava. Ah, o meu pai construiu uma casa de costas pra floresta e de frente pro mar. É, e agora a gente tem vista pra um prédio e uma favela no quintal. Vocês perceberam a beleza dessa metáfora? Não, mãe, não. Chegamos, hein, meninas? Vai lá. Aqui, meu pai, cuidado, como é que vai sair disso aqui? E quando foi feita a última reforma? Ah, não tem nem 2 anos. 2 anos? É, talvez 3. Tem uns 10 anos que ninguém reforma essa casa. Tem 15 anos que essa casa ainda é a mesma. Ah, quem te viu e quem te vê. Aí, a Maria Eudoxia recebia tão bem, dava festas maravilhosas. E agora? Quem compra a casa, compra pra reformar, né? Pra colocar do seu jeito. Não, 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 não. Nós não queremos reformar absolutamente nada. E quem vai querer vir para um hotel assim? Estrangeiros, madame. Europeus e americanos atrás de vivência. Pessoas especiais que querem um contato direto com a cultura local. Tô entendendo nada. Tá na cara que esse Indiana Jones não tem grana nem para uma carroça. Não, essa roupa ridícula. Viu, filha? Mais um castelo de sonho de Maria Alice. Eu duvido que elas vendam essa casa num lugar perigoso desse. E qual é o lugar que hoje em dia não é perigoso, Clotilde? É, mas aqui tá, tem razão. Eu mesma, olha, já fui assaltada 32 vezes. Nossa. Vocês já foram? Eu fui sequestrada. Junto? É, sequestrada, foi. Uma vez só em Santa Teresa. Sabe que eu fiquei na mala do carro? Ai, que horror, Rita. Na mala. Podia fumar? Não. Claro, mas também hoje em dia não se pode fumar em lugar nenhum, né? É uma verdade. Coisa. É, então, não. É verdade. Vamos lá. Vambora, gente. Vambora. Baby. Você não lembra mesmo, não, da festa que eu tive aqui? A gente até ficou junto. Ai, você era tão moleque. Foi. Suas amigas até ficaram falando. Pegou, Julião, maluco. Pegou, Julião, maluco. Ai, dá licença, vai. Ela lembra, sim. Quem sabe a gente podia comprar essa casa, hein? Será que tem abatimento pra terceira idade, hein? Ah, que terceira idade? Abriu? Cara,
Caramba, hoje tá um entre-sai nessa casa que eu vou te contar. Ainda tem que ficar contando os doces. Vamos ver quantos tem aqui. Aqui tem 30, 20, 40. Não, 20, 30. Aqui tem 15. Aqui tem mais 5, 80. Essa aqui é a cozinha. Opa, vem no sapatinho que tem gente trabalhando. É visita, graça, ao comprador estrangeiro. Eu adoro cozinha, sabia? Eu acho que é o ambiente mais aconchegante da casa. Ah, desculpa a bagunça aí. Mas essa até que parece bem conservada. Ah, tirando o fogão que tá quebrado, o gás que tá vazando, a água que tá pouquinha, tem graça. Fica quieta pelo menos uma vez na vida. Eu adoro essa luta de classe, sabia? Eu acho tão primitivo. No caso da gente fechar mesmo, ela tá incluída no preço. Ah, tartaruga! Ah, as tartarugas se reúnem nunca no mesmo dia. Nunca no mesmo lugar. Se você quer saber o que elas vão fazer, elas vão jogar até se acabar. Jogar, jogar, jogar até a banca quebrar. Adorei isso. Este é o Joaquim. O Joaquim Periquita da Bélgica. Diga, família nobre de Portugal. Estão vendendo vinho? Não, não, ele veio ver a casa. Ah, então já estão indo embora, é? Não, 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 não. Não, ainda falta conferir os cômodos lá de cima. Ah, tá bom, tchau. Desde a época da festa, meu sonho é conhecer o segundo andar. Vamos subir, Manuel. Esse é o quarto da Madu. Como é que é, Ondina? Ah, a Ondina não quer casar, não casa, ué. Mas faz a festa de despedida. Ó, desliga esse telefone, 5 minutinhos. Hã? E são quantos quartos? Ah, 4. Ah, 4. Você não tava de 4 por ele? 4 quartos é meio pouco pro hotel. Não, mas a gente vai encher de beliche, ó. Ali, aqui, aqui mais um. Ai, que pobreza. Que ótima ideia, né? Beliche, bicama, muito bom. Tá gostando? Você tá gostando? Gracinha, você quer nos matar de fome? Serve alguma coisa. Ai, dona Dó, eu tô ocupada. Depois eu levo o patê. Então, se você não pode fazer o seu serviço, eu dou um jeito. Voilà! Ah! Deixa eu ver. Uau! Ai, que bonitinho. Gente, o que é isso? Gente, Tita, minha filha. Você tá vendo que eu tô vendo? Aí, deixa eu botar olha, o... olha aqui. Olha que engraçada. Ah, meu Deus. Com perdão da má palavra. Mas isso aqui não tá parecendo um pênisinho. Deixa eu ver. Oh. Parece que nunca viram um pênis. Ah, vê, já vimos. É. Mas também já faz tanto tempo. Pênisinho tá de vez. Pinto? Ai, meu Deus. Esse delícia. Aqui tá murchinho. Tem um peitinho. Tem um peitinho, tem um peitinho, tem um peitinho. Ó, um minutinho só, eu volto rapidinho, Madura. E, Ondina, não vai dar pra acabar a conversa não, minha filha. Vai não. E você não tem namorado? Você acha que é fácil? Morando numa casa com umas 3 encalhadas. Mas e você, tem namorado? Namorado? Como assim? Você acha que eu sou homossexual? É o lenço. É o lenço. Tira o lenço, fica melhor. Com licença. Mariana, graça! A mamãe roubou meus docinhos, graça. Ai, agora? Ah, agora, sei lá, tira de lá, bota aqui, dá uma enganada. A gente ganha por unidade, né? Que isso? Ah, é um peitinho. Não dá pra perceber? Não, pra perceber dá, mas qual é o objetivo desses peitinhos? Eu e sua mãe somos sócias de um lance genial. Um chá de panela erótico. Digamos que é uma festa de despedida de solteira. Pornô, sacanagem mesmo. Mas é isso que dá dinheiro. Né? Eu não tô acreditando. Ó, escrevi um livro também de autoajuda. Dando certo. Sua mãe tá certa.
Todo mundo deu errado nessa casa. Você, então? Eu tenho que ensinar que é pra dar, não pra distribuir. Basicamente, o segredo da vida, segundo Maria Alice. Exatamente. Eu ensino as meninas a darem certo, pro homem certo, com dinheiro certo, na hora certa, sem ansiedade e com muita autoestima. Vai ser um sucesso. Vai vender o livro no dia do chá de panela. É conteúdo multiplataforma. Chá, docinho, livro. Jogada de milhões. Certo pra vocês é o dinheiro. E a consciência em relação ao outro, o altruísmo. Ai, meu Deus do céu. Essa história de meu amor numa cabana já era. O negócio agora, baby, é amor de resultados, dando certo. É você que foi uma defensora da liberdade, queimou sutiã, lutou contra a ditadura. Agora só pensa em dar certo. Liberdade sem dinheiro? Ah, cansei. Depois é só um livro pra ensinar as meninas a darem certo, baby Chandra. Não, claro que eu tô me esforçando. Você não queria que eu trabalhasse? Esse eu tô aqui trabalhando. É o quarto da minha mãe. O que você tá fazendo aqui? Tô falando com a minha mãe. Minha mãe, daqui a pouco eu falo contigo. E aí? É, não sei. Que me parece tudo tão novo. É uma pena. Júlio, acho que podemos ir embora. Mas já? Você não quer ver o quarto da minha avó? Ah, pode ser. Olha aqui, ó. Esse é bem grande. Nossa, esse quarto é enorme. E aí? Dá pra botar um monte de beliche. Ah, Júlio, não insisti. Esse lugar não tem a vivência que eu preciso. Que vivência? Você não pediu em casa da favela? Essa casa é na favela. Peraí, é bem no comecinho. É bem no comecinho. Esse que é o problema. Calma, eu não entendi esse hotel. É um novo conceito de hotelaria. Um tipo de hotel para quem quer vivências fortes. Por exemplo, nós temos um hotel desse tipo na Faixa de Gaza que é um sucesso. O de Soweto também. É um hit. Agora... Estamos comprando a mansão em que mataram o Bin Laden. Agora eu entendi. Vou te falar uma coisa. Essa casa é perfeita. Ui, ui, ui. Favela? Aham. De verdade? Claro. Muito pequena. Tira uma foto, por favor. Quer que tire vocês dois juntos? Não, não, não. Só ele. Júlio, tira uma foto de nós dois juntos, claro. Por favor. Tá parecendo bem a favela? Totalmente. Não se impressione. A prefeitura vai demolir esses barracos semana que vem. Aham. E depois eles vão reflorestar tudo. Vocês estão loucas? Pode ficar tranquilo que eles já autorizaram a construção de mais 100 barracos. Ah, louca tá você. Não repara não, a minha neta, ela tem essas crises assim, sabe, de ups and downs. Ah, eu conheço. Eu também sou bipolar. E tiroteio tem? Toda hora. Socorro, mamãe! Caiu uma manga no telhado. Ou então foi um bueiro que explodiu. Nossa, que adrenalina. Faz, faz. Bora, moleque. Calma aí, pô. Graça, graça. Abre aí, graça. Graça! O que você tá fazendo aqui, Jorge? Os doces não estão prontos ainda, não. Mas que doce? Cadê o manual? O bicho tá pegando, Graça. Os homens estão invadindo, aí. Os amigos estão tudo fugindo, ainda pegaram coisa ruim. Pegaram coisa ruim? Mataram? Não, mas folaram o moleque todinho. Coitado! Jogaram onde? Pegaram... O moleque tá aqui, Graça. Ai, ai, cara. Ai, cara. Calma aí, cara. Xiii. Tá vendo coisa ruim? Isso que dá se meter com coisa ruim. Entra. Ai, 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 Graça. Fala, Graça. Ai, Graça. What do you mean, Giovanni sleeping? Wake up, Giovanni! I am in Rio de Janeiro. There is the house. There is the favela. Little favela. But there is the favela. I need to talk to Giovanni. Ô, Júlio, afinal, quem é esse rapaz, hein? E nós não vamos beber nada? Graça, cadê esse vinho? Ó. Olha aí. Ah, ué. Aqui, ó, cabeleireiro, Carlex. Lá em cima rola um pagode, um baile funk e culto domingo. Maravilhoso. Não quer aproveitar e fazer uma proposta? Ela, o problema é que eu não consigo falar com meus sócios. Era melhor ter colocado logo ele todo no freezer, moro? Quem fez isso em você, garoto? Foi a pacificadora, tia. Você é tão ruim que não quiseram nem prender. Pô, os homens vão acabar com o tráfico e esses moleques vão viver de quê? Ai, papo reto. Eu vou virar ladrão. Ah, você não tem jeito, não. Cai fora, moleque. Não, peraí, peraí, Graça. Cadê tua mãe? Pergunta isso não, dona Maria Alice. Aí a mãe dele é viciadona em crack e vive no lixo, moro?
E pai, esse moleque nem tem. Se vocês não acabarem, não abandonarem a minha cozinha agora. Eu não vou conseguir acabar esses doces nunca. Ai, tia, não me devolve pra rua agora, não. Não. Vem cá com a tia. O gringo vai ficar impressionado com ele. Ele não quer cor local? Quer melhor do que isso? Aí, ela tá me levando pra onde? Você é curioso, mulher. Cala a boca. Vem cá. Deixa eu ver. Aqui, ó. Coloco aqui. Aqui vai ficar... Não, acabou não. Aqui tá melhor. Você quer ver buraco de bala? De bala? Não, de bala. Ah, buraco de... Meu, tem? Muito! E aí, viu? Ele tá adorando a casa. Ah, saiu todo animadão. Ah, você acha? Não, acho não. Tenho certeza. Intuição. Que ó, vem cá. Vai combinar aqui com os tiros. O que a senhora tá fazendo, Marilice? Vou vender a casa, seu Jorge. O comprador tá aí. Mãe lá me garantiu. E as tartarugas de olho? A senhora vai se mudar daqui? Ah, dá não. Sou eu que faço tudo nessa casa. Aí, ó, os homens já estão subindo. Os amigos devem estar precisando muito desse manual, Jorge. Ai, o manual, meu Deus, onde é que eu enfiei esse manual? Ó, só falta um pedacinho pra acabar a tradução. A profissão vai entrar em extinção, mano. Quanto é que a senhora acha que dá pra faturar com essas paradas de entregadores? A transporte não vai dar muito, não. Ah, mas de repente... Nossa, se o senhor dançasse, hein? Dançar o quê? Preso? Ih, eu danço, se liga, ó. A mulher que tira no onda aí. Ih, caramba, ali uma baratona enorme olhando aqui, ó. Ai, deixa Jesus. Comigo. Ai, amor. Deixa comigo essa barata. Ai. Ah, barata. Ih, aí, é o manual, hein? Nossa. Ai, a máquina é tão violenta que só o manual já matou três. Você nunca pensou trabalhar assim, como atriz e modelo? Imagina. Eu sou uma ambientalista preocupada com o futuro do planeta. Nossa. Já pensou trabalhar na Liga da Justiça? Com o Super-Homem, galera toda? Você acha errado tentar melhorar o mundo? Não, acho lindo. Lindão. Mulher maravilha. Veio de lá, ó. Chegou mais fraca. Legítimo tiro de fuzil. O quê, né? São bandidos, amigos da minha avó. Bandidos? Meu irmão, tá querendo o quê, Rafa? Serra assaltado. Ih, perdeu, gringo. Vai passando a grana, celular, bora. Não, celular não. Ele tem que falar com os sócios. Ó, perigosíssimo. Essa de trazer os favelados pra dentro de casa foi genial. Vovó esperta. Agora, ó, tá na hora de fechar o negócio. Pega o cheque e despacha o gringo. Relaxa, vó. Deixa comigo, tá? Ô, Manuel, vambora. Aí, vai. Vambora. Deixa comigo, tá em negação, ó. Relaxa. Ah, relaxa. Aí, Jorge. Mandei o manual pros amigos, né? Boa coisa ruim. Vou relaxar, né? Relaxa. Aqui também. Aqui, ó. Gente, pra mim. Você acha que seus amigos perigosíssimos poderiam fazer mais furos de bala por aqui? Poder pode, mas vai sair mais caro. Não, tudo bem, mas eu pensava numa metralhadora, sabe? Nem precisa. Deixa eu dar um tapa aí. Esse é bonzão, eu do Afeganistão, hein? Ah, que beleza. Peraí. Ô, tia, chegou mensagem pra senhora. É da editora. Ai, Jesus! É o pagamento da tradução do livro judeu. Não, a senhora foi demitida. Como é que é? Ai, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu! O que foi, dona Marilice? O que foi? Ai, é doidice de computador, né? Aí, tudo que eu escrevi goi virou gay. Ai, a minha vida é um caos. Ai, meu Deus. Tudo que eu faço dá errado. Não fica assim, não, Marilice. Pô, a senhora é muito guerreira aí. Aí vamos voltar a fumar, que esse aqui do Afeganistão só deu pra quem eu me amarro, entendeu? Pra quem eu me amarro muito. É, senhora? E aí, você... Se amarra em mim, é? Pô, a senhora não reparou, não? A senhora tá lá no céu. Aí, cuida, mãe. Vem aqui a parada dancinha, me ensina aí. Me amarrei. Aí. Ai, seu Jorge, dá pra fazer lá na festinha das moças? Tem que ser mais sensual. Eu cheguei aqui no morro, eu moro ali bem perto. Chega mais a partir.
milagre eu vim pedir pro Salvador me ajudar. Meus atrasados receber. Quando essa casa for vendida, eu vou gritar feliz na vida. Aleluia! Aleluia! Na paz do Senhor, irmã. Ai, que bom que o senhor veio, pastor. Ai, que bom que o senhor veio. Essa casa aqui é perfeita para uma igreja. Irmã, primeiramente eu pensei em me esconder aqui, porque a polícia começou a subir o morro. Tá vendo? Primeira qualidade da casa. Protegida. Casa protegida. Muito bem. Não, não, por aí não, por aí não. Inventário, coisa da irmã da dona Maria Eudóxia. Uhum. Não, não, por aqui, vai pra aqui. Muito bom, as dependências. Dá uma carta. Ai, Jesus. Paz do Senhor. Muito bem. A casa é protegida. Perfurações à bala. Ai, por aqui, tem que falar com a dona Maria Alice. Peraí. Pé direito, tá bom. Tá bom, certo. Dona Maria Alice, o que é que tá acontecendo aqui dentro? Solta tudo. Solta mais. Solta mais. Aquele delinquente, aquele meliante, ele tá aí dentro. Nossa! Ai, tá muito bom isso. Ai, que e esse cheirinho da erva, o cheirinho da prensa. Afasta de mim, tentação, é só por hoje. Eu não posso me deixar cair no pecado. Mas eu já entendi, ele tá aí dentro, ele vai entorpecer a vítima para depois assaltá-la. Ou coisa pior. Oi, loucura! Dona Maria Alice é de outra religião. Reza em outra cartilha. Vamos deixar pra lá. Ninguém mexe em nada. O que é que tá acontecendo aqui? Tem lanterna lá dentro. Isso acontece muito? Ai. Essas coisas que estragam uma venda, né? Pô, será que estourou a guerra, moleque? Nada. É a Light, que não tem o mínimo de sensibilidade, corta a luz assim, com a casa cheia de gente. Ih, será que o comprador vai gostar? É, só pagou aqui. Pô, só não pagou conta de luz, não, dona Maria Alice? Se fosse só essa... Ai, papo reto, se me contasse que rico também dá calote, eu não acreditava. Pô, já é, amor, isso é mole pra nós. Onde é que fica a caixa de luz? Desculpem o transtorno, mas é uma bobagem. É só um fusível e a gente já tá indo consertar. Graça, serve um cafezinho pras visitas? Ué, hoje não tem culto? O bicho tá pegando. É, os docinhos estão prontos, mas eu acho que não vai dar pra entregar, não. Ah, vai sim, vai, que nós vamos entregar agora, não é, Jorge? Mas tu tá dizendo, Maria Alice, tá tudo certo. A casa está mesmo à venda. Eu realmente estou muito interessado na compra. Ai, com certeza. Pastor, o senhor espera assim só dois minutinhos, que a gente vai lá e vou lá consertar o negócio e já volto pra pegar seu dinheiro, tá? Quer dizer, pra escutar a sua oferta. Claro. Graça, mostra a casa pro pastor. Ai, vou quebrar teu galho com essa lanterna. Mãe, ó, tô indo dar uma saidinha e já volto, tá? Vai de helicóptero? Não, mamãe. Os helicópteros são da polícia cercando o morro e dos jornalistas cercando a polícia. Senhor lanterna aí, fica tranquilo que eu vou resolver essa parada agora. A minha avó também fazia doce, sabia? Mas esse peitinho aqui da tua avó é muito melhor. Por que ele tá falando de tudo, Amarelice? Parece. Respeita, rapaz. Que isso, gente? O cara tá falando dos doces. Doce? Que doce? Pega. Pega o quê? Pega, não, pega ali os docinhos e o bolo. Vamos levar. Agora? Ai, esses docinhos são praticamente uma ajuda humanitária. A minha amiga Ondina, ela tá precisando muito. Vambora. Ih, ó, parece mais alistamento militar. Tá muito bom, Zé. Despacha o gringo que quem vai comprar a casa é o pastor. Sei não, hein, vó? O cara parece bem interessado. Interessado ou interessante? Meu Deus. Você acredita em muitos deuses, né? Muitos. Mas pra mim você que é uma deusa. Eu? É, sério. Desculpa ter falado isso, mas é desde a época da escola eu penso nisso. Ai, que exagero, Júlio. Não, tô falando. Mas se você quiser, eu paro de falar. Não, eu não pedi pra você parar, só tô falando que é exagero. Tô chegando com a festa. É, doce, bolinho e animação. Tchau, beijo. Vou te falar, amor, a senhora é muito guerreira mesmo. Pô, a senhora não tem medo de nada. Vou tomar como elogio, tá? Como eu? Deixa eu pôr isso aqui. Bota aqui. Eu aí, eu tenho medo dos amigos, eu tenho medo da polícia, fica aqui. Tenho medo dos homens, eu tenho medo da professora, padre, do pastor, de Deus. Eu vou te falar, eu tenho medo de tudo, Maria Alice.
Ai, você foi tão corajoso com a barata. Vai ver agora, Ana Luiz. Tem um alicate aí, não? Aqui, ó, na mão. Eu tô falando aí. A senhora é demais, hein? Peraí, que isso aqui é um tábua. Papã. Aqui, ó, pastor. Tem outro cômodo. Que barulho foi esse? É o espírito? É o canhoto? É o cão? Não, é coisa ruim, cara. Ah, coisa ruim? Ai, caralho. Meninas, se eu ganhar essa mão, eu compro essa casa. Você vai sair do seu apartamento? O que adianta morar perto da praia? Ah, mas ela não é. Não é surfista. E não é garota de programa. Garota de programa. Por que não? Senhoras de programa. Eu bem que poderia levantar uma graninha boa. Pastor, aqui é a sala de jantar. Aí, Magaive, tô falando. Nessa casa mora o pecado. Oba! Aonde? Cadê pecado? Tá no álcool, tá no jogo, tá no pensamento. Esses a gente já conhece, não tem os novos? Perdoai, senhor, elas não sabem o que fazem. Graça, quem é esse? Eu sou o pastor que veio afastá-las do mau caminho. Eu tô conhecendo você. Pecadoras, ainda há tempo de se arrependerem. Ele tem razão. Eu não vou querer vinho. Graça, me traz um uísque. Foi você que assaltou a minha casa, não foi? Hein? Foi você, sim. Foi ele. É. Foi ele. Ser. Pode ser, sim. Eu também já tive a minha vida de crimes, mas na cadeia, na tranca, eu conheci ele. Eu conheci Jesus. Ah, Jesus também estava preso, é? Ai, esse bope é formidável, né? Não perdoa ninguém. Pastor, vamos conhecer o segundo andar, os quartos. Vamos conhecer o segundo andar, os quartos. Mas eu volto. Eu volto. O que é isso? Caramba. Tem outras pessoas querendo comprar essa casa? Tem. É melhor você fazer uma proposta. Mas como? Estou perdido neste fuso horário. Você foi a minha salvação. Pô, fazer gato é coisa fácil, meu. Faço isso desde moleque. Eu tomei cada chocão na Marilice. Ficar grudado assim no poste aí, tremendo todo. Ai, eu não sei o que seria de mim sem você. Ué, uma mulher vindo na casa no escuro, hein? Baby, eu quero morar no mato. Sabe, ser fiscal da natureza. Que bonito isso. Hã? Mas você vai trabalhar com preservação ambiental ou com agricultura sustentável? É, pode escrever. É isso aí, claro. Tem mais esse quarto. O que ela tá fazendo? Eu acho que ela tá mostrando a casa. Exatamente. O pastor tá muito interessado. Ah, não. De jeito nenhum. Vender pra igreja, de jeito nenhum. Ô, baby! Irmã Maria da Graça... O que é isso tudo? Só vê, né? Trabalhar aqui é mesmo um ato de fé. Um antro de pecadores? Você me convidou para um antro de pecadores. Fala sério, né, pastor? Só devia revitalizar o seu ânimo. Se tem muito pecador, quer dizer que tem mais mercado de trabalho. É perfeito. Raciocínio perfeito. Vamos fazer uma proposta. Compramos a igreja com as ovelhas dentro. Yes! Fechou. Vai comprar? Não dá pra deixar essa parada entrega pra amanhã, não? Não, em 15 minutos você vai e volta. Fácil? Com a mulher acha tudo fácil, né? Romper o cerco dos homens, atravessar a cidade inteira, morou, dançar e voltar. Sujou os homens, deixa passar. Deixa passar. Caraca, Maria. Ih, caramba, estourou a guerra. Mãe, eu quero saber se ela falou exclusividade. Ela falou exclusividade. Calma, não vou vender pra igreja, não assino. Calma.
É apenas outro bueiro que estourou. Não, tem tiro mesmo. Opa! É perigoso, pô! Valorizou! O bonde vai revidar. Ah, meu Deus do céu. O que que eu digo pra Ondina? Vamos rezar, menina. Vamos rezar, vamos. Não dá pra ficar de joelho, ah, né? Eu vou repegar a bebida de verdade. Eu quero que digam que eu não aproveitei a vida. Os homens estão invadindo mesmo. Mas eles estão lá nos fundos, a gente sai pela frente. Ah, mas não vou mesmo, não vou não. Ai, o que que eu digo pra Ondina? Ué, disse que o cara tava contigo e desistiu porque não gosta de bala. Aí, sabe o trocadilho? Docinho e bala, docinho e bala. Ruim, né? Bom, diz a verdade então, Maíra. Ih, a metralhadora funcionou. Ai! O mundo vai acabar. Ai, Tix, é logo hoje que eu vou vender a casa e ficar rica. Mas você não falou que a favela era pacificada? É pacífica? Pacífica? E agora? Ô, querida. Ó, é que eu fiquei pensando, você tá certa. É melhor adiar a festa. Olha, se tá dando tudo errado, é porque é o noivo errado. Eu quero um cigarro. Gente, Toma aqui. Obrigada. Tem esquerda. Eu tenho certeza de que meus sócios vão adorar isso. Mas se você comprar casa, você vai parar de viajar e ficar morando aqui? Infelizmente não. Depois vem um gestor, eu vou viajar pelo mundo solitário à procura de outros negócios. Ai, que bom, você não quer me contratar? Mas você é uma menina. Vou fazer 18 anos, administro minha exada desde os 12 e meu pai é um deputado corrupto. Corrupto? São boas referências. Porra, aí se eu morrer nessa guerra, mamãe vai ficar pensando que eu sou bandido, moro? Ninguém vai morrer, não. Vamos servir esse bolo e eu vou vender a casa. Caraca, pô, tu é uma mulher incrível, moro? Onde é que tu tira essas inspiração? É no Kama Sutra. Porra, pode crer. Aí posso comer um pedacinho? Pode comer o que você quiser. Eu tô tão jovem pra morrer. Tão jovem. Imagina eu. Que fui dama de honra do seu casamento. Ó, oh, tá te chamando de velho, hein? Velho? Vai ver que eu tenho umas namoradinhas no seu homem, viu? O quê? O Juarez? Você teve outro? Eu fui amante durante 2 anos do Fidel. Meu marido! Ai, sua desgraçada! Se eu não for embora agora, eu morro de infarto aqui mesmo! Se for embora agora, você morre de tiro lá fora. Fala logo, qual dos nossos maridos você quer? Não. Eu quero confessar que eu sempre roubei no jogo. Não ganhei nunca, eu estou honesto. Aqui um bolinho, quem quer? Ué, cadê todo mundo? Ué, volta o bolo, volta o bolo. Não, eu também quero. Passou. Essa casa é o máximo, gente. Ela é perigosa, ela é divertida e tem até bolo. Tá vendo, vó? Ele gostou. A gente não vai vender a casa pra igreja. Quem pagar mais, leva. Come um bolo, baby Sandra. Oba, tem bolo aí. Leva o bolo lá, leva lá. Pô, já tá cheio de fome. Esse bolo tá muito bom, né? Nem parece que foi a graça que fez. Pastor, e o sinal? Tem que botar na minha conta hoje. Onde é que tá isso? O dinheiro tá aqui na mão. O sinal que sobrou, amigo. Eu
Cheio de semente essa porra. Ô, Graça, Graça, o que você botou no bolo, Graça? Seus ingredientes secretos. Ingredientes secretos? Sucesso, sucesso, vai ser um sucesso. Puta que pariu, caralho. Eu tô fudido. Quanto é que tá valendo um bolo desse? Quanto é que tá valendo um bolo desse? Ai, a festa tá bombando, tá dando certo. Olha lá, ó. Os docinhos, o bolo. Não, olha isso, pelo amor de Deus, eu tô fudido. Relaxa, o pastor vai comprar. Não, nós é que vamos comprar casa com o dinheiro da tua tilde. O dinheiro que sua tilde roubou da gente. E ó, vou dar esse anel de sinal. Aqui, ó, meu anel. Vamos aceitar esse anel? É falso. Peraí, deixa eu ver o anel aqui, o anel é verdadeiro. Dá esse anel pro pastor. Ai, eu quero dinheiro na minha conta. Cadê o gringo? Escuta o que eu falo. Cadê o gringo, gente? Cadê o gringo? Ai, José Vitor, os bons tempos voltaram. Polícia! Polícia pacificadora. Assalto? Ou não é assalto? Vocês estão invadindo a minha casa? Quem é essa gente? São convidados de quem? Eu acho que eles são penetras, mas eles já vão embora, entendeu? Ó, vocês têm que sair, gente, porque isso é uma festinha particular. Mas que grosseria! A festinha tá ótima. Os rapazes do bofe são umas gracinhas. Me ajuda a levantar aqui, com gentileza. Melhor dar uma busca na casa. Vocês têm mandado judicial? Polícia pacificadora não precisa de mandado, minha senhora. Vocês querem que a gente espere lá fora? Opa, ninguém se mexe aqui, não. Fica quieto, Marilice, fica quieto. Quem é esse aí? Sabe quem é seu guarda? Ele é um profissional do sexo. A minha mãe e as amigas dela contrataram. Como é que é? Eu vou ter que pagar? Aqui, chefe, o que eu encontrei? Um bando de manual de metralhadora. Ah, é pra matar barata. Tem uns corpos aqui, mas é um bando de manual. É que ela faz coleção. Ela traduz. Comandante, olha aqui. Tem até uma arma. É do José Vitor. Ah, José. Quem é esse José Vitor que eu quero interrogar esse elemento agora? Não vai me dizer que matei agora uma sessão espírita. Chefe, olha aqui. Olha quem tá aqui. Que coisa ruim. Aí, ainda bem que vocês chegaram, mas tava sendo explorado. Que dinheiro é esse aí, moleque? Esse dinheiro aqui, eu achei ali, veio da pasta. É do senhor! Não, não é do senhor, não, é da senhora. Isso aqui é o sinal da venda da casa. Vamos ter que apreender o dinheiro para verificar sua origem. Maria Alice, foi isso que você aprendeu no colégio de freiras? Por favor, cavalheiros, sirvam-se de um bolinho. Tchá, eu sirvo vocês, eu sirvo vocês. Alarme falso, hein? Eu vou aceitar um bolinho, senhora. Tá com a cara boa esse bolo. A casa tá vendo, né? Então a gente pode fazer a sede da UPP aqui. Você tem dinheiro pro sinal da entrada da casa? Minha senhora, isso eu não sei dizer, não, mas esse bolo tá bom, né? Eu tenho dinheiro! Espera! Toma! Eu gostei da fala do pastor. De nada! Quem comprou essa casa sou eu, Júlio! Não! Essa casa eu e minhas amigas vamos comprar! Eu já tô entrando em contato. Tá, tá, tá. Thank you.
Teríamos conseguido, né? Bom, agora então nós somos amigas para sempre e sócias! E das tartarugas! Que ideia genial! Esse é o melhor negócio que eu já fiz na vida! Sabia que você ia adorar a ideia de parque temático! Não, e olha eles! Olha como eles estão curtindo. Olha, o chinês vai botar a montanha-russa, o alemão vai botar a roda gigante, vai ser um sucesso. Minha avó que tá certa, viu? Tem que diversificar. Ah, certa mesmo a tua mãe. A favela é o futuro. Eu nem sei a que Deus agradecer por tanta felicidade. Consegui, enfim, me livrar daquelas três apegadas e construir uma família normal. Produzimos alimentos saudáveis, com sustentabilidade e ainda empregamos a população local. Baby! Sabe o que eu mais gosto dessa laje? Essa vista. Pô, podia jurar que era eu, hein? Você é presente de Iemanjá. Aí, champanhe. Tá servida! Se liga, hein? Já é, amor. Atende aí. Tocou, não tocou? Atende, mano. Alô? Mãina! Ô, Moiná, obrigada. Dívida com Iemanjá? Ai, Jesus. Não, não, vou pagar, vou pagar. Beijo, Moiná. Vamos pra praia. Já é. Ah. Aí, perigoso. Fala, chefe. Vai desenrolar nessa parada aí, hein? Pô, já é, tranquilo. É coisa de necessidade. A mulher. Ah, se eu fosse feliz um dia, Matriz. Ai, eu quero, amor, aí, flor. Ô, da flor, ô, Delana, Delana. Quer dar uma olhada? Segura aí, dá uma florzinha dessa aí, rapaz. Peraí. Aí. Aí, sócia, vamos aumentar a encomenda de doces, hein? Não vai dar não, dona Maria Alice. Nós estamos cheios de entrega. Ah, não é daí. Aleluia! Aleluia! Tá bombando, meu amor. Vamos embora. Iemanjá, deusa rainha. Ah, muitíssimo obrigada. Nós conseguimos realizar todos os nossos sonhos. Obrigada pelo Jorge. Maria Alice! Ah, Petuxa! Vamos dar uma voltinha aí na praia? Ah, não vai dar. Eu tô preparando o Réveillon. Ah, você vem hoje à noite, né? Oh. Reservou teu ingresso? Já! Agora, sinceramente, R$1.000, achei um pouco salgado, não? O melhor Réveillon do Rio depois da pacificação. Minha filha, ninguém tem uma vista como aquela, não. Aparece hoje à noite lá em casa, na festa, conventinho, R$500, tudo incluído. Aí, vai bombar. Aí, primeira página, que beleza. Minha senhora. Olha lá aí. Olá, amor. Oi, aí, oi, tu oi. Conhece? Tu conhece? Ai, eu! Ai, consegui! Ai, que coisa linda! Ai, meu amor, eu tive uma ideia. A gente podia fazer assim uma cascata de fogos, igual daquele hotel. Já é!